هديتك اكبر من هيك يا حاج، اوعى الكبش الكبش الكبش. Fita! A garantia aqui, ó. Aí! A garantia mundial, a sua tá aqui, ó. Filha da puta! Aqui. Aí, Michel, celularzinho do Paraguai. Aí. Uma fonte da juventude. Automaticamente ele volta ao normal, mas se você colar ela em cima, ele rebaixa automaticamente e não sai. Olha, suspensão rebaixada, tune. Olha o medo dele. Pega! Eso es para que ustedes vean lo malo que es. Mira, ya le cayó por arriba. Un ratón, una vaina de papel china. Eso es para que ustedes vean lo malo. É nós da fita. A garantia aqui, ó. Aí, a garantia mundial, a sua tá aqui, ó. Filha da puta. Aqui. Aí, Michel, celularzinho do Paraguai. Aí. Oh,
هديتك اكبر من هيك يا حاج، اوعى الكبش الكبش الكبش. Uma fonte da juventude. Automaticamente ele volta ao normal, mas se você colar ela em cima, ele rebaixa automaticamente e não sai. Olha, suspensão rebaixada, tune rápido. Olha o medo dele. Pega! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم